Fala pessoal, sejam bem-vindos ao grupo Radiologia de Sucesso, beleza pura com vocês? Esse que vos fala é Melk Pureza e hoje nós vamos para a nossa segunda aula de ressonância magnética de joelho. Sim, se você perdeu a primeira aula, tá aqui na playlist aqui em cima, tá bom? Só clicar, você assiste a primeira, assiste a segunda e ativa o sininho para todas as notificações porque vem a terceira aula e o YouTube vai lhe avisar quando sair a terceira aula. Lembrando também que na descrição do vídeo tá o link do nosso site. Sem mais enrolação, bora pro vídeo. O que você precisa saber daqui? Para trabalhar com ressonância, você vai precisar conhecer os 4 ou 5 pontos principais desse pequeno painel. O primeiro, que você vai usar em quase todos os seus exames, se não em todos. Selecione série. Isso aqui, tá? Selecione série. Para que serve selecione série? Quando você clicar com o lado direito aqui, opa, quando você jogar o localizador para cá, ele vai gerar 3 imagens, né? E caso você queira reduzir ou aumentar o zoom desta imagem, você precisa selecionar ela. Como é que eu faço? Do lado direito, seleciono série. Então, o que você fizer em uma imagem, vai fazer nas outras também, tá? Vamos lá. Isso aqui é um. O segundo vai ser esse daqui, zoom. Você só vai conseguir aumentar ou reduzir o zoom se essa opção aqui tiver com esse certinho aqui, ó, tá bom? Tiver habilitada. A gente chama de habilitada, tá bom? Se ela não tiver habilitada, você não consegue aumentar ou reduzir o zoom do seu exame. Segunda opção, esta daqui. Na verdade, terceira, né? Terceira opção, esta daqui. Esta opção aqui vai permitir que você consiga mexer tanto um quanto dois foves automaticamente. Ah, mas eu quero mexer separadamente. Então eu clico uma vez aqui, desmarco, tiro esse certinho aqui e eu consigo mexer tanto este quanto este separadamente. Se ela tiver marcada, vou mexer os dois. Se ela tiver desmarcada, eu mexo um de cada vez. Entendido aí? Vamos seguindo. Essa opção delete não precisa explicar, que você sabe que delete é para deletar. E a opção perpendicular, tá bom? Então o que eu faço num, quando eu habilito a opção perpendicular, ela acontece com as outras duas sequências também. Entendido até aí? Para início de conversa, você precisa conhecer esses 4 pontos principais. Entendido até aí? Então beleza, vamos continuar. A nossa sequência, o nosso protocolo, tá? Esse daqui vai ser o nosso protocolo cru. Quando eu falo protocolo cru, significa que ele não está programado, não está preparado ainda. Como é que funciona? Funciona dessa forma. Você vai perceber que bem aqui tem tipo um homenzinho trabalhando, né? Quando tiver essa opção aqui assim, significa que o protocolo não está preparado. E quando estiver tipo um rosto aqui, significa que a sequência já está pronta. E quando ele tiver selecionado aqui e não estiver em branco, significa que ele está sendo usado. Entendido até aí? E quando ele estiver branco, significa que ele está rodando. No caso que ele não está branco, porque ele não está rodando. Mais um esclarecimento. Quando você jogar essa sequência para cá, se ela estiver programada já automaticamente, o que vai rolar primeiro são os localizadores. Tá bom? E o que a gente vai fazer agora, meu? Nosso primeiro passo é aprender a montar, é aprender a marcar os localizadores. Esse que eu vou ensinar para vocês agora. Quando eu joguei para cá a sequência, a primeira coisa que rodou foi o localizador axial, tá? E com base nesse localizador axial, nós vamos marcar o localizador sagital e coronal, tá? Aí você vai marcar. Aqui você vai pegar, tira o FOV de cima, coloca aqui embaixo. Você vai passar o corte, quem sabe onde passa o corte, sinal de menos para baixo, mais para cima, no teclado, tá bom? Essa imagem aqui é do fêmur. E você vai deixar o fêmur no médio lateral, que vai ficar desta forma. Tá vendo essas duas protuberâncias aqui? Elas têm que ficar desta forma, ou seja, na região medial. Por quê, meu? Porque esse fovzinho aqui, ele vai ficar alinhado ou angulado de acordo com eles, dessa forma. Fez isso aqui, você vai subir, clica aqui na bolinha e arrasta e deixa bem aqui. Tá bom? Bem no meio. Certo? Como é que vai ficar? Vai ficar desta forma. Aí você me pergunta, meu, por que não apareceu nas outras? Porque você não selecionou série, você fez só nessa sequência aqui. E você vai clicar em Apply, ou seja, começar. E ele vai rolar o seu segundo localizador. Quando tiver em branco, significa que ele está executando a sequência, tá? Aqui significa que está preparando a imagem.
Bom, e aqui em cima é o tempo da sequência. No caso, não dessa sequência que está rolando, mas sim dessa daqui que está sendo programado. A mesma coisa que você fez no axial, você vai fazer aqui. Ele vai estar aqui em cima, você vai trazer para baixo. Como você já passou o corte aqui, ele já está. Você vai só angular, tá bom? Angulou perfeitamente, você vai subir ele. Deixa centralizar novamente. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da nossa segunda aula. Lembrando que se você chegou até o final do vídeo e ainda não se inscreveu, eu te peço que você se inscreva, curta, compartilha e comenta se você está gostando. Se ficou alguma dúvida também. Lembrando que se você ainda não ativou o sininho, ativa para todas as notificações, porque aí assim o YouTube lhe avisa quando sai vídeo novo. Lembrando que vem a terceira parte desta videoaula. Então é isso. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu e tchau!